A mulher de 34 anos ainda sente dor. O rosto está marcado pela violência. A boca inchada, o nariz foi quebrado e os olhos estão vermelhos. Foram momentos de terror nas mãos do ex-namorado. Ele me abordou perto da minha casa, ele estava armado e ele disse que eu teria que ir com ele para a gente conversar. Chegando no meio do caminho foi que a gente ia para o motel e que eu ia ter que ter relação com ele até a hora que ele quisesse. Chegou no motel e me estuprou. Eu levantei falei que eu queria ir embora e tentei sair, ele pulou em cima de mim e jogou no chão e começou a me asfixiar, a me estrangular e nesse momento eu fui perdendo os sentidos e ele falava no meu ouvido que era para eu dormir, que eu ia dormir para sempre que tinha acabado, que ele ia me matar ali mesmo e aí eu perdi os sentidos. Depois de ser violentada, a vítima ainda foi estrangulada. A mulher acredita que o suspeito pensou que ela tivesse morrido, iria esconder o corpo. E quando eu acordei eu já estava dentro do carro, então ele já tinha me levado para dentro do carro. Não sei como eu fui parar dentro do carro, eu estava no banco de trás com a minha bolsa em cima de mim, tudo organizado já para a gente sair. E eu vi que a porta do motel estava abrindo. Eu levantei e pela porta de trás eu saí e comecei a gritar por socorro. Quando ele me viu pedindo socorro ele desceu do carro. E começou a gritar: Você está viva? Você estava morta. E aí começou: chute, soco, chute, soco, eu gritando, pedindo socorro. Ele quebrou meu nariz e as meninas do hotel ouviram. E eu gritei muito. E aí, quando ele viu que as camaradas chegaram, ele entrou dentro do carro e fugiu. Você acha que ele já estava pensando que você já estava morta e que ia era dar um fim no seu corpo? Sim, porque se ele deixou bem claro antes de eu morrer que eu ele iria me matar. E se ele estava carregando o meu corpo, ele estava carregando para algum lugar que ele ia terminar o serviço de sumir com o meu corpo. O relacionamento durou pouco tempo foram cerca de seis meses até que ela descobriu que Tiago Fernandes Vieira, de 34 anos, já havia sido condenado por ter matado uma mulher em 2007. A gente teve um relacionamento e nos últimos tempos eu muitas vezes saí com ele obrigada, porque eu tenho uma filha e ele falava que ia matar minha filha. E ele ameaçava, ameaçava e eu tinha medo de denunciar. Porque a gente tem medo de denunciar quando acontece isso. Mas aí agora eu vi que era melhor ter feito isso antes, porque uma pessoa dessa faz, mata, mata e mata rápido. A vítima ainda recebeu mensagens do ex depois de quase ter sido assassinada. Perdoa, velho, pelo amor de Deus, tudo que é mais sagrado nessa vida. Velho. Tira essa acusação de estrupo, de tentativa de homicídio, por favor, cara. Nossa senhora, velho, eu errei, sei que eu errei, velho. Não queria fazer isso com você, não, velho. Você é f, mano, socorro. Acabou com a minha vida, mano, acabou com a minha vida. A polícia civil já apura o caso. A delegada responsável pela investigação garante que o suspeito não vai ficar impune. É o caso típico de feminicídio, né, que envolve violência doméstica e familiar contra a mulher. Ele tentou, na verdade, tentativa de feminicídio, né, com. com... Para nossa felicidade, ela não faleceu, está aí para poder nos contar a história. E a Polícia Civil não vai permitir, de forma alguma, esse tipo de ação. Todas as medidas legais que estiverem disponíveis vão ser adotadas, tanto por parte da Polícia quanto da Justiça, que a gente tem um relacionamento muito estreito, e para que haja o, quê? o combate e a prevenção para esse tipo de delito.